Fala pessoal, hoje 7 de setembro, agora tá tarde, são 2h30 da tarde, né? Já deveria ter saído mais cedo, mas hoje eu vou cometer uma loucura aqui. Vou fazer algo totalmente inusitado. Vejam, estão vendo aqui a minha Volts Avion Sport. Aqui dentro, ó, estou carregando só duas garrafinhas de água e o meu equipamento para filmagem. E toca o alarme da danada. Tá limpinha. E olha a loucura fazer. Vou sair aqui da minha casa, na zona norte de São Paulo, e eu vou tentar subir o Pico do Jaraguá pela estrada turística. O pessoal aqui de São Paulo conhece. É uma montanha aqui o lugar, não sei se são 5 ou 6 quilômetros só de subida bem íngreme para poder atingir o pico. E eu vou tentar aqui com a Volts Avion Sport. Porque assim, todo dia eu só uso essa moto. No meu dia a dia aqui em São Paulo, para minha rotina, eu só uso a Volts Avion Sport. Não gasto nada de combustível, aquele monte de coisa que eu já falo, óleo, revisões, nem nada. E eu falei numa live outro dia com o meu grande amigo Guga Dias, de qual eu sou fã, que eu ainda iria fazer turismo com essa Volts Avion Sport, né? E o Guga Dias, todo mundo sabe, ele é referência, né, no mototurismo aqui no Brasil, também no exterior, um cara muito conhecido. E eu coloquei esse desafio, vou pegar aqui agora minha Volts Avion Sport, tá um dia lindo aqui em São Paulo, saindo aqui da Zona Norte, devo rodar até chegar no pico lá, mais de 40 quilômetros, acho que 45, 46. E o grande problema vai ser a subida da serra lá, gente. Será que vai dar bom? Vamos tentar e vou acompanhando. Segue lá no meu canal, Papo na Moto do YouTube. Mas que vai ser difícil, vai. Bora lá.